Antônio Filho Divulgações, HB Som Equipadora. LCDs, o Moral de Deus. E toca furacão, menina. Reclama da cueca e da toalha molhada. Mas quando eu chorei, foi ela que enxugou minhas lágrimas. Critica o meu futebol e o meu barzinho. Mas se eu tá na DP, ela me dá carinho. Tá sempre com razão. Reclama até do que eu não fiz. E até a minha mãe concorda com o que ela diz. Mas quando tá de bem, ela é um amorzinho. Eu tenho uma mulher mais top do Brasil. Chama no swing, vem. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava. Mas eu não largo a minha dona e tranca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava. Mas eu não largo a minha dona e tranca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava. Mas eu não largo a minha dona e tranca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava. Mas eu não largo a minha dona e tranca por nada. Mas quando eu chorei, foi ela que enxugou minhas lágrimas. Critica o meu futebol e o meu barzinho. Mas se eu tô na deprê, ela me dá carinho. Tá sempre com razão. Reclama até do que eu não fiz. E até a minha mãe concorda com o que ela diz. Mas quando tá de bem, ela é um amorzinho. Eu tenho uma mulher mais top do Brasil. Novamente pra lá e pra cá, é só balançar, vai. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava. Mas eu não largo a minha dona e encrenca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava. Mas eu não largo a minha dona e encrenca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava. Mas eu não largo a minha dona e encrenca por nada. Ela pode ser bruta, ela pode ser brava. Mas eu não largo a minha dona e encrenca por nada. Paredão de tsunami. Produções 0849-9946-7771.